Olá pessoal, tudo bem com vocês? Eu tô começando uma batida de chama larva, topíssima, topíssima de chama larva, vamos ver se é sobre o fio. Olha a larva, gente, tô com medo dessa larva, hein? Nossa, velho, olha lá embaixo. Lá embaixo está todo mundo contaminado pela as. Oi, conseguimos! Felizinho, ai, Guju! Ai, meu Deus, nem sei o que eu tô falando coisa. Gente, o povo, eu tô indo onde o povo tá. Ai, next you! Ai! Oi, mais uma chance. Agora vai começar, vai começar, vai começar. Ai, bugou. Calma, Renan Mozart. Ai, me joguei pelas trevas do universo. Gente, eu tô super magrinho e o meu gêmeo tá como? Olha isso! Ah! O meu gêmeo tá todo. Ah! Meu Deus! Olha isso! Ai, gente, tá andando muito. Vai começar! Vamos lá! Começar. Catarina se verde. Beijão, Catarina, se você estiver assistindo esse vídeo. Beijão, João. Beijão, Davi, que está jogando agora comigo. Ai, gente, olha isso. Ai, ai, meu Deus, eu tava muito tempo sem fazer coisa com vocês, galera, e decidi hoje fazer pra vocês essa mini gameplay do Renan Mozart, chama larva. Eu não vou ser comido pela chama lava. Eu não vou ser comido pelo chama lava. Eu não. Olha a moto passando. Gente, dá mal medo de cair aqui. Oh, meu Deus. Ai, ai, meu Deus. Ai, meu Deus. Ai, ah. Eu não estou bom nesse jogo. Que raiva desse jogo! Que raiva! Olha a minha cara de simpático, gente. Eu tô mal simpático hoje. Aí vem uma cria dessa e fala isso. Ai, que raiva de você! Corre, corre, vai, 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 corre! Baby show se lava, Chewie. Vamos começar. Vamos todo mundo subir aqui, vamos lá! Ai, meu Deus. Tudo virando larva, eu não sou bom nesse jogo. Eu não sou bom nesse jogo. Um dia eu vou tentar chegar até não sei o que. Eu vou chegar um dia. Um dia eu vou chegar. Um dia, gente, eu vou jogar e vou chegar nessa fase. Em um dia eu vou conseguir. Em um dia eu vou conseguir. Eu sei que eu vou conseguir. Gente, o vídeo começou muito atrasado. Então eu tô começando a falar muito com vocês agora, né? Nossa, essas skins lindas, maravilhosas. Ai, gente, eu queria ter uma dessa. Ter uma dessa, né? Mas não temos dinheiro. E o meu Robux já tá acabando porque eu comprei uma casa no Mapsite, né? Mas que eu não vou falar mais nada porque eu vou ficar chateado. Porque a minha casa no Mapsite ficou horrorosa por causa do Genimon que colocou lá. Aí eu fiquei muito chateado.
com o robô. Até que eu desabaixei uma semana. Ai meu Deus, não pode ser, revive. Revive. Ai meu Deus, ai, que raiva de você. Eu não sou bom nesse jogo, chama larva. Ai, que raiva. E o povinho tudo aqui, esse povinho. Oi, gente, que eu não conheço. Oi, o Davi de novo por aqui. Eita, Davi. Esse cara é do WhatsApp, olha, porque tá o Wet. O nome dele é o Wet. Catarina já tava. João já tava, já mandei oi pra eles. Então vamos começar o jogo. Gente, eu não entendi esse jogo. Olha aqui. Não entendi esse jogo. Oh meu Deus! Olha isso. Fui derramado pela larva e a larva me afogou. Eu tô com raiva desse jogo. Que jogo irritante pra caraca! Esse jogo tá me irritando. Tá me irritando, gente. Primeiro jogo do Roblox que eu joguei. Dá vontade de quebrar cada tela. Oh meu Deus do céu. Olha isso, gente. Olha isso, eu tipo, todo top aqui embaixo, o povo lá. Chama ela, pá, Roblox. Meu Deus, corre. Me chama ela, vai, gente. Sai, me chama ela, vá. Ai, meu Deus, eu vou cair. Agora vamos começar. Gente, esse vídeo tá sendo muito demorado, porque... eu vou conseguir passar de fase. Vou mesmo. E eu espero que eu consiga. Porque, gente, eu já consegui isso e muito mais. E eu, todo mundo tá indo pra cá. É manifestação. Eu odeio isso. Eu odeio isso. Que as pessoas peguem e chegam aqui, gente. Olha isso. Olha isso. Agora eu vou ser desvastado pelo chão lá. Ai, meu Deus. Olha isso. Corre, Renan Bozart oficial. Aí, cheguei aqui em cima, gente. Meu Deus. Será que eu vou ser devastado pelo chão larva? Eu passei de nível primeira vez. Meu Deus do céu, velho. Primeira vez. Ó, a gente vai começar. Tuts. Passei de nível. Tuts. Vamos começar. Map 2. Gente, eu sei que ele dá merda. Então, né? A gente vai ficar aqui em cima. Porque aqui em cima a larva não vai ser constituída, entendeu? Ah, eu acho que vai ser sim. E o único lugar que não pega é aquilo ali. Aí você correndo. Ai, meu Deus. Ai, meu Deus, por quê? Por que isso comigo? Que raiva. Que raiva, gente. Ai, que ódio. Bom, galera, se vocês gostaram do vídeo, já deixa o seu like, se inscreve no canal e um beijão, família, e esse foi o vídeo, ó.